Oi, gente, sou Daniela Macedo, professora de Geografia, e hoje nós vamos falar sobre o desmatamento, com as suas causas e consequências. Bom, esse processo de desmatamento, ele também pode ser chamado de desflorestação ou desflorestamento. Esses problemas ambientais, eles crescem muito no nosso planeta. Ao devastar floresta e recursos naturais, a gente precisa entender que há uma gravidade nos ecossistemas, na economia e nas sociedades. Assim, entende-se que desmatar representa a retirada total ou parcial de árvores, florestas e vegetações de modo geral. Muitas vezes, esses danos são irreversíveis e as populações que ali habitam, junto com a sua biodiversidade local, são inteiramente agredidas. Como principais causas para o desmatamento, nós podemos destacar que pelo menos 80% desse problema está relacionado às atividades agropecuárias, relacionado à presença das hidrelétricas, ao processo de expansão urbana e da própria exploração comercial de madeira, além da atividade de mineração. Como principais consequências deste problema, nós temos a alteração do microclima da região, as áreas de florestas através da vegetação que passam a absorver grande quantidade de energia solar, fazendo com que o calor passe a se propagar com mais intensidade para a atmosfera, gerando, portanto, uma alteração na quantidade de chuvas. Sem contar que com a perda da biodiversidade ocorre a morte de diversos animais, com o fim de diferentes tipos de formação vegetal, além do desaparecimento de espécies endêmicas. Não menos importante, a gente entende que com a erosão do solo, temos a ocorrência de um solo mais exposto a agentes erosivos, como sol, chuva, ventos, um maior empobrecimento da quantidade de nutrientes no solo, e que, para agravar ainda mais essa condição, com a desertificação e arenização, em regiões áridas e semiáridas, temos o processo de desertificação, além do que em regiões úmidas com solos arenosos, da arenização e bancos de areia sobre o solo. Se você gostou da nossa aula, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Não esqueça de deixar a sua dúvida. Até a próxima!